Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Passo a passo de hoje é dessa linda tiara, pessoal. Olha que linda que ficou essa tiara. É a tiara pompom ondulado para Páscoa. Olha que lindeza esse detalhe com o pompom e com a fita número 2. Fiz esse lindo laço com esse lindo aplique de biscuit lá da Atelier Mimos da Mila, pessoal. Super lindo o aplique dela, tá? Vou estar usando esse aqui para fazer aqui no vídeo com vocês. Vamos lá para os materiais. Já fiz aqui uma parte do laço, vou fazer a outra com vocês. Vou estar usando aqui o aplique lá da Mimos da Mila. Vou estar usando aqui duas cores de pompom. Aquele lá, aquele outro eu usei rosa bebê com branco de 10 milímetros. Eu usei 29 pompom naquela outra tiara. Eu tô usando a tiara de 37 centímetros. Para o lacinho, vamos estar usando aqui fita número 9, duas vezes de 20 centímetros e duas vezes de 9 centímetros, tá, pessoal? Vou começar aqui fazendo esse lindo laço. Vou fazer assim, vou passar aqui uns meio centímetro por cima e vou selar aqui. Marca aqui o meu meio. E trago ele rente a essa pontinha. Fazendo isso, de cada ladinho tem que sobrar um e meio. Um e meio, certo? Vou vir aqui, vou prender. Vou dobrar essa aqui no meio e vou selar essas pontas aqui, ó. Fazendo isso, vocês vão trazer aqui rente a essa aqui, ó. Vamos prender e vamos dar seis pontos. Com o nosso laço pronto, pessoal, depois vai ficar faltando a gente colocar aqui só o aplique aqui no meio. Mas eu vou fazer isso depois que a gente fazer a tiara, tá? Já encapei aqui a tiara, porém, eu não fiz o acabamento aqui. Vou cortar aqui dois pedaços pro acabamento. E vou selar essas pontas. Aqui, pessoal. Vou selar aqui. E vou começar a colar aqui na tiara. Porém, eu não vou levar até a pontinha, tá? Então, eu vou vir aqui. Vou passar cola quente. Coloca aqui rente, tá? E agora, vamos fazer o acabamento aqui, tá? Passo cola quente.
Fazendo o nosso acabamento aqui, pessoal, a gente vai fazer uma medida aqui de 4 centímetros pra gente colar essa fita, tá? Então, vou colar ela até aqui. Colei aqui 4 centímetros, eu vou começar a colar meu primeiro pompom. Vou colar esse aqui. Agora a gente passa um pouquinho de cola aqui. E colo aqui assim. Fazendo isso aqui, pessoal. Aí agora eu vou vir aqui por cima e vou colocar um pompom aqui, tá? E a gente vai fazendo esse processo até chegar onde a gente vai colar o nosso laço, tá? Eu vou fazendo aqui com a mosquinha de fundo. E volto com vocês pra gente deixar o espaço do laço. Vou vir aqui, pessoal, vou deixar aqui, ó, 10 centímetros, tá? Leva minhas ondinhas até 10 centímetros e vou colar o laço. Coloquei aqui o laço, pessoal, a gente vai fazer aqui mais umas ondinhas. E lembrando que aqui a gente tem que deixar o espaço de 4 centímetros. Aqui, pessoal, tem que ficar 4 centímetros, tá? Então, aqui, ó, 4 centímetros certinho, tá igual do outro lado, né? Eu vou trazer ele aqui e vou cortar ele um pouco antes da ponta, tá? Vou selar, vou colar essa fita aqui. E vamos fazer o acabamento dessa pontinha aqui. Depois é só a gente ajeitar o ondulado, tá? Agora a gente vai colar o nosso aplique aqui. Eu venho, vejo onde que vai colar. Vou passar a cola K-Pop aqui. E vou colar aqui o meu aplique, tá? Seguro
E volto aqui com vocês. Tiara Pompom ondulado para a Páscoa, finalizado com sucesso. Espero que vocês tenham gostado da diquinha de hoje. Sugestão de preço, pessoal. Essa tiara aqui, eu vendo ela de R$ 28, tá bom? Ficou muito linda. Fiz essa aqui no tom rosa bebê com branco. E fiz essa aqui com vocês no vídeo com o rosa chiclete com amarelo bebê, tá? Se ainda vocês não forem inscritos aqui no canal, já se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho para receber todas as notificações. Sempre tem novidades aqui no canal. Esses lindos apliques de biscuit vocês encontram com o ateliê Mimos da Mila, tá na descrição do vídeo, e os outros materiais com a mãe e filha Fitas. Que Deus vem te abençoando o trabalho de suas mãos. Até um próximo vídeo. Tchau, tchau!